entendeu? Você não pode fugir mais. Esses famosinhos, tá com saudade. Valdomiro virou famosinho do YouTube também? Também. Ficou o quê? Famosinho no YouTube? É, o queridinho. É porque ele parece com o Van Damme, então... Aí a turma fica querendo ver ele. Antes e depois do que ele resfriar bem forte. Eu acho que depois. É durante. É isso mesmo, mãe. É durante. Depois da gripe suína. Ave Maria. É durante. Eu vou passar aqui pra ir descendo já. Você tá mais pra Zé Andaime do que Van Damme, né? Só Andaime. Ultimamente eu tô mexendo com Andaime. Zé Andaime. É, Van Damme não. Deixa eu mandar saber. Deixa eu pegar aqui uma toalha. Vou descer lá pra baixo. Estados Unidos, manda matar eu aqui. Eu tenho um crone dele aqui. Nossa, o homem cortou mesmo. Eu vou pôr um pouquinho de vinagre aqui. Então, espera aí. Não, vamos conversar primeiro. Não. Alexandrina, hoje é dia de quê? Frango com quiabo. Eba! Ó, Alexandrina, o homem da feira perguntou se queria que picasse. Eu mandei picar pra facilitar o seu trabalho. Isso. Pra você poder poupar o seu bracinho. Pois é, obrigado. Mas esse daqui tá muito grande. E essa receita, Alexandrina, é da onde? Essa receita é daqui mesmo. É do seu Pedro? É. É coisa de caipira, né? Coisa de caipira, é. Frango com quiabo. Agora só que o quiabo eu vou tirar a baba. Cadê os pimentão aí? Que eu... Olha ele lá. Ah, tá lá. Os quiabos. Ah, você vai tirar a baba do quiabo? A baba do quiabo, é. Porque tem uma parte da humanidade que não gosta não de gosta baba, né? Não gosta com baba, é. E o moço pediu pra eu estar ensinando como que tira a baba. Tá certo. Então vai ter 3 aulas hoje, né? É. Deixa eu cortar aqui. Porque tá, tem tá muito grande, é? É. Tem coisa aqui que eu não uso. Agora eu vou pôr um pouco de vinagre aqui, ó. Tá. Primeira coisa é botar vinagre pra tirar aquele cheirinho. E essa baba que ele tem. Cheirinho de granja, né? Que ele tem uma baba também, né? O frango, né? Ração, na verdade, né? Hã? Mas o frango caipira não tem essa coisa? Não muito. Menos? É. Mas nada como usar um vinagrezinho pra tirar. Aquele cheirinho, né? É, esse cheiro aqui. Deixa eu ver. Eu acostumo também não pôr isso aqui, ó. Que parte é essa, Alexandrina? Essas gorduras aqui, porque eles têm muito hormônio aqui grudado. Sei, sei. Aí eu não... Quem te ensinou isso, Alexandrina? Hã? Que tem hormônio grudado aí. Ah, eu vi na televisão. Na televisão, né? É, isso aqui não é bom pôr, não. Não é saudável, não, é um mal horrível pro colesterol. Então, aqui, ó. Essas gorduras você joga fora. Eu jogo fora. Tem gente que frita pra comer isso aqui, ó. Nem pro Zulu, você não dá? Ah, eu não. Gente, eu não porque ele vomita. Ah, ele vomita quando come isso? Ele vomita. Quando come muita gordura. Ele é late. O Zulu é light. Aí, Zulu, estão falando que você é light. O Zulu é light, não come essas gorduras não, filho. É. Não me dê essas gorduras, não. Eu só quero ver o dia que o Zulu virar natureba, vou começar a comer coentro. Aí é. Tem que amarrar isso. Tem que amarrar. Tá amarrado. Deixa eu pegar outra vasilha lá, viu, Chico? Então tá bom. E ainda aí eu já trago a panela. Vamos lá. Vamos começar, Chico? Vamos começar. Eu já comecei. Desde 4h30 da manhã eu tô começado. É, 4h30 Sério? Da manhã. Eu saí da roça. Aí falei assim, nossa, preciso sair correndo, porque a Alexandrina tá me esperando lá. Nossa. Não posso atrasar. Não, não pode. Pra chegar 11 horas aqui, eu tive que sair 4h30 de lá. Sério? É. Mas é... Não é que é longe, mas é que eu também tenho que cuidar da minha vida, né? É, verdade. Eu tenho que ir no banheiro, tenho que fazer café da manhã. Tem que ir no banheiro. É. Eu sou uma pessoa normal também. É, também. Eu não sou um personagem do YouTube. É verdade. As pessoas pensam que a gente é personagem, que não tem outra vida além dessa não de é? Ficar aqui cozinhando e acendendo fogão de lenha. Né? É verdade. Não, mas é sério mesmo. As pessoas pensam assim que a gente só faz isso. Eu acho que o povo tá me pedindo pra eu fazer rabanada. Rabanada. Você sabe fazer? Eu sei, Chico. Vamos fazer então.
Antes do Natal, né? Porque antes do Natal, porque eles estão querendo... É uma comida de Natal. De Natal, nós vamos fazer segunda ou terça-feira que vem. E também fazer o frango, ensinar a fazer o frango cheio. Tá bom. Mas... É, com farofa. Tá, mas antes desses papos, eu queria que você falasse. Esse frango com quiabo, como é que é o processo? Então, o frango com quiabo, o tempero é o mesmo. Tempero é o da Alexandrina. É o da Alexandrina. Então vamos falar qual que é o tempero da Alexandrina. Cebola, pimentão, cheiro verde, que pode ser coentro, ou cebolinha, ou salsinha, né? Daí a pimenta do reino, colorau, tempero baiano. Tempero baiano. Deixa eu lavar isso aqui. Tá, mas qual que faz primeiro? É o frango, né? É o frango, é o frango, daí depois põe o quiabo pra ir tirando a baba. Tá, mas aí você tira a baba normalmente, você vai... Não, afebenta ele. Tá, mas quando você faz, você tira a baba do quiabo? Tiro. Ou você vai tirar só porque alguém pediu? Não, quando eu faço frango, eu tiro. Ou na carne também eu tiro. Uhum. Só não tira quando faz caruru. Ah, pro caruru tem que ter a baba. O caruru tem que ter a baba, é. Ah, é. Tá, entendi. Mas assim, pra outra carne eu faço, eu tiro. Aham. Uhum. É. Alexandrina, tira só a bundinha dele que corte ele. Não, tira só a bundinha dele. Nossa, você contratou ajudante hoje, Alexandrina? Então, a Adriana tá me ajudando. E quanto você tá pagando pra ela? Bem, bastante. Bastante comida. Bastante comida, Adriana. Como bem depois. É. Tá, então hoje você vai fazer o quiabo separado. Separado, depois que eu ponho no frango. Depois é que você põe no frango. Depois que eu ponho no frango. E o truque pra fazer o quiabo sem baba? Eu ponho um pouco de vinagre nele, pra cozinhar com um pouco de vinagre. Ele cozinha no vinagre? Não muito, só pra tirar a baba. E aí eu lavo ele depois de cozido, eu lavo. Aí vai soltando aquela baba. Nossa, vai perdendo tudo, gente. Mas não perde tudo, não. Ainda fica um pouquinho. É. Eu gosto da baba. É, tem gente que não gosta. Não, e pra fazer o quiabo assim com a carne, é bom tirar mesmo. É? É. Pimentão colorido pra ficar bonito, nossa, e gostoso. Que então, a minha mãe falou que quer. Aham. Por isso que eu trouxe colorido. Tá. Será que eu trouxe pouco pimentão, Alexandrina? Não, tá bom. Tá bom? Tá bom. Você viu os meus pimentão ali? Que lindo, tá? Não vi. Ele já tá dando? Já tá grande. É. Olha, ali tem um enorme ali, tá vendo ele? É. Você encomendou pra mim, já veio direto do já seu vaso. Já veio direto. Nossa, mãe do céu, menino. Que vem, eu tenho que comprar um caminhão pra mim, cara. Me ir pro Ceasa levar esses produtos. A Budameira nem vem, não, viu? Agora que arrumou um emprego, você vai querer arrumar um bico, mas dá certo. Melhor deixar meu pimentão aí. Aí tem que investir o salário dele, velho. Ah, você já tá investindo? Ai, ai. Quem tem que pensar grande nessa vida. Grande, então você vai comprar uma carreta. Carreta já, né? Ponto de trem logo. Alexandrina, daqui a pouco não vai ter graça mais cozinhar, vai ficar igual todo mundo. É. A sua cozinha tá muito organizada. Não, o bom é ser bagunçada. Você tem que... Faz uma bagunça aí pra nós. É uma bagunça. É uma bagunça. E aí, você tá passando no serviço de inspeção, né? Pra saber se tá tudo certinho? Pra ver se tá tudo certinho, mas... Aí você vai arrancando fora as gordurinhas. É, tem coisa aqui que não pode deixar. Olha, que nem isso aqui não pode deixar isso aqui tudo. Aham. Bom, não preciso nem perguntar no que você vai fritar esse frango, porque eu já vi que tem uma garrafa de óleo ali. Né? É que não... Mas eu tenho que comentar, tem que comentar, Ai, Chico. Ai, ai. Alexandrina, a gente vai começar a trazer a gordura direto do porco da roça. Essa semana eu filmei um porco, Alexandrina. Ah. Gente, que carne deliciosa. É. Que faz, eles fritam a carne e depois botam na gordura. Uhum. A melhor carne que eu já comi na minha vida. Ah, tá. Porque não é essa coloca dentro de uma lata? Coloca na lata, é. Ah, eu já comi assim. Mas lá na Bahia você não fazia na lata? Não, lá não. Lá a gente... Você secava lá, secava. Né? É. Secava. Cada lugar faz de um jeito. Você comeu onde, assim? Lá em Minas. É, mineira que gosta de fazer assim. É. A irmã do seu Pedro fazia isso aí. E eu comi lá. Mas eu comi de monte, eu achei que ia fazer mal. A primeira vez que eu fui lá em Minas, eu comi assim.
Mas aquilo é muito bom, né? Nossa, muito. E a farofa de carne de lata? E ela fazia farofa paçoca de carne. Paçoca? Dessa carne? Dessa carne, paçoca. Uau. Ai, que delícia. Ela fazia. Gente, como você lava isso, hein, Alexandrina? Ah, tem que tirar isso aqui, Chico. Ela escolhe, ela tira as pelancas, ela lava uma vez, ela lava duas, ela lava três. É uma gosma, né? Não é? Eu coloco o vinagre pra tirar essa gosma. Uhum. Eu já vi, você passou três vezes a água no seu. É. Uhum. A gente passa até água fervendo. É, mas a água... gosma, né? É, mas... com o vinagre sai? Sai, sai tudo, ó. É... limão também? Limão também. Tá vendo? É, com... quando você pega aquela panela preta, vai fazendo o favor. E põe ali para ferver água. Ah, tá. Uhum. Olha o fulano tomando água daqui, ó. Dá uma pilantra mesmo. É, porque tem gosto de frango, lógico. É. Ele não é bobo. Ele o vinagre tira até o cheiro dele, Adriano. É? É. Aí, ferver não é muito bom, porque já vai tirando a vitamina, já que não tem muita vitamina, aí vai tirando. Vai tirando a que não tem. A que não tem. Melhor passar vinagre. É por isso que eu fico com dó de jogar fora a baba do quiabo, viu? É igual a mulher fazia estrogonofe, aferventava o frango e para fazer estrogonofe. Não, não dá certo porque tira toda a vitamina. Tira sabor também, né? É, já não tem, porque galinha é grande. Galinha já, branca. É, já não tem mesmo, né? Ainda vai tirar, aí não dá certo. Vai pro fogo isso já? Não, deixa eu pôr aqui. O que você vai fazer aí? Eu vou pôr os temperos, Chico. Então, peraí, deixa eu... vamos lá, Chico. Olha, primeiro esse sal aqui. Isso é pouco ainda, né? É, pôr mais um pouco. Também não pode ser muito salgado. Vai pôr devagar. Ó, vou pôr aqui, ó, na frente. Você quer outra panela, Alexandre? Aí eu quero pra pôr esse aqui, ver se... grande. É. Dentro do armário em cima tem aquela de duas alças assim, funda. Tá, pega lá, ó, deixa eu... pimentão. Pimentão. Vermelho. Ah, esqueci do tomate. Meu Deus! Você não pega lá, Adriana, fazendo um favor? Tá na geladeira? Tá, tá. Na gaveta da geladeira, ó. Não, mas quando a gente comentou, eu também esqueci do tomate. Não, mas eu... sabe por que eu esqueci? Eu me confundi com o pimentão. Por causa da cor, né? É. Bom, esse aí é coentro. Coentro. Mas podia ser cheiro verde também, né? É. Salsinha. Cebola. Cebola. O pimentão amarelo. Pimentão amarelo. E cebolinha. E cebolinha. É. Tempero baiano. Ó. Quantos tomates, Ale? Uns dois. Dois. É, pode ser, não tem problema. Bota depois. Quatro, né? Eu vou levar quatro. Olha lá. Olha lá. Eu recolho. Você viu o tempero baiano? Eu vi. Olha que negro. Pronto. Só passar um pouquinho se de você quiser, água, né? Não, de sabão. É, não, quer pode deixar. Ah, pode tá. Deixar ele aqui. Sabão pra não grudar, né? É. Agora, um pouco de pimenta do reino. Ó. Esse sabão aqui, né? Pode ser. E colorau. Colorau. É colorau, eu ponho embaixo. Com bastante para ver se o frango fica um pouquinho mais interessante. É, porque né? Ele tá muito. Ele é branco. E mais vinagre. É, o vinagre dá um gosto e um cheirinho gostoso. E que, como eu esqueci o tomate, eu vou picar o tomate agora. Sim, senhora. Eu confundi o tomate com o pimentão. Pimentão. O quiabo vai inteiro assim ou você vai picar ele? Não, vou pôr inteiro, porque senão corre o risco de desmanchar e não achar o quiabo. Ah, entendeu? Tá, legal. Aí, então, e fica mais bonito assim também. Também acho. É. Aí na hora que a gente for comer, daí a gente não pode fazer assim, senão o quiabo dá assim. Eu deixo lá, como sempre, né? Eu lavo. Mas, Ale, faz diferença com relação à baba, ele tá inteiro?
faz, ele vai ficar assim, sem, mesmo que ele esteja inteiro, vai sair um pouco da baba. Não é para tirar toda, sabe? Ah, tá, porque se ele tá inteiro, não vai sair toda mesmo. Não, né? Mas mesmo assim, quando ele for amolecendo, isso aqui já vai saindo, essa baba aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Uhum. Ele já vai saindo. Agora que é o truque, né, Alexandre? É, agora põe vinagre. Aham. Que é pra tirar a baba, ajudar a tirar. É. Então vai vinagre pra lavar o frango. E vinagre, e vai vinagre pra ferver o quiabo. Esse quiabo aí tem que ferver, então. Tem que ferver, é. Ferveu, você joga fora a água. Eu jogo fora a água e dou uma lavada nele. Ah, e lavo de novo? Eu faço uma água nele. Mas... Ah, isso aí é óleo agora. É óleo. Chico não gosta de óleo. Tem que me avisar, Alexandre. É mesmo, né? É. Tem que perguntar, tá filmando? Tá filmando, Chico? É. Isso aí não é brincadeira. Não é. Tem que perguntar mesmo, né? É. Agora, o frango passar tem que ser temperado de um dia para outro. Ficaria mais gostoso, né? Fica bem mais gostoso. É porque quando eu vou assar aqui, eu sempre tempero de um dia para outro. Ah, o frango para assar. Para assar, ah. É. Então, uma mulher uma vez falou para mim que para assar frango, primeiro ela faz isso aí que você tá fazendo. Ela dá uma refogada legal, é. Quase que fica bom. Ah. E aí ela bota no forno depois. Não, no meu ficou forno. Ficou bom, Alexandrina. É? Então, eu tempero de um dia para outro e põe para assar lá em cima no forno. Sim. Nossa, fica uma delícia. E ele fica bem amarelinho também. É. Não, mas é que ela faz frango caipira, por isso que ela faz assim, tá, que aí já amolece, né? É, porque o frango caipira é duro. É duro, é. É, frango caipira é bem duro. E precisa fazer isso mesmo. Agora esse daqui não, esse daqui se a gente fizer isso, não vai ter vai nem o que assar. Vai desmanchar, vai acabar. Não vai ter nem o que assar. Isso aí você joga água nele e já vai assim, né? Aí eu encho ele de farofa. É verdade. Eu faço farofa com cenoura, ovo e azeitona. Pra botar no frango assado? É, e pode pôr bacon também. Ah, esse é o cheio que você tá falando, né? É, o cheio, né? É, o Natal. Você vai ensinar esse também, Ale? Eu vou. Se der tempo, né? Se o Chico não fugir. O Chico, você não foge não, viu, Chico? Ensina pro Natal. Pois é, pro Natal, é. Dá pra fazer esse e a rabanada. Entendeu? Dá. E depois o lombo de boi pro Natal. Que é esse. Pô, isso aí vai ficar pronto no instantinho, né? Esse daqui fica no instante, esse daqui não demora não. Aí quando eu pôr ele pra cozinhar um pouquinho, eu vou lá fazer o arroz. Ah, você vai jogar uma água quente aí, né? É. Hoje tá danado fumaçando. É, porque o vento, ele tá revirado pra todos os lados. Aí não adianta fugir, que ele vai atrás. Tá danado. Faz uma bacumba aí, Alexandrina. Alexandrina, perguntaram se você era mãe de santo. Eu não. Eu falei que não era. Eu nem não. Nem de santo, nem de santa. Nem de santo, nem de santa. Não tem nem uma filha santa. Não, não. Não, é porque eu acho que pela minha cara o pessoal acha que eu sou mãe de santo. É o turbante também, tem gente que acha que acha que eu sou mãe de santo. Eu falei assim, ela assiste a Rede Vida. Eu assisto a Rede Vida, Aparecida. Ontem de noite eu fiquei até tarde assistindo o Padre Sertanejo. Ah, é? É. Toda noite ele vai? Não, não, dia de terça-feira ele. Ah, na terça. É domingo e terça. Uhum. Nossa, é domingo e terça. Mas diz que tem sábado à noite também, ele tem um programa. Sábado à noite também? Tem, você não sabia? Não. A mulher me falou ontem. Eu nunca assisti sábado à noite. Então não. Procure saber que tem eu também. Vou, nossa, mas assim, aí eu assisto de novo. E não é o mesmo de domingo. Ah, é outro, é outro programa. Ah, aí eu perguntei o que ela gostava no padre, né? Ah. Ela falou assim que ele faz umas orações muito ele fortes. Ele faz muito bonita também. É. Muito bonita. Foi isso que ela falou, é. Ontem ele fez muito bonito também. Ele fez uma oração ontem muito bonita. Nossa! E eu fiz também, mas junto com ele, eu faço, eu acompanho. Como não? Como não? Ontem a Ana ligou pra mim, falei com ela, falei com os filhos dela. Com quem? Com a Ana Padovani. Quem? Não tô escutando.
Ô, Sandrina, eu tô precisando limpar o vidro. Eu tô achando, lá em casa tem cotonete, lá em cima tem cotonete. Não, me dá de presente, cotonete, que não estou escutando nada hoje. Chico! Ah, fala mais. Olha, diz que quando eu assim, quando os mais velhos falam assim, que quando pega fogo assim, é muito dinheiro que a gente vai ganhar. Aonde? Aonde? Aqui, ó. Tá pegando fogo? Tá. Tá vendo esse monte de bolinha? Diz que é muito dinheiro que a gente vai ganhar. Quanto? Pergunta quanto? Não, não precisa perguntar. Mas é muito. É todo mundo que tiver pro pé. Aham, diz que é muito mundo, dinheiro. É. A gente vai ganhar muito dinheiro, olha lá. Oba! Olha lá. Olha, olha. Que legal, Alexandre. É. Não sabia disso, não. É, olha. Ele foi acabando, mas... Aí, agora acabou. Já ganhamos tudo que tinha de ganhar hoje. Mas demora quanto tempo? Não vai demorar muito, não. Não, não faz tempo, já vi. Que rito santo. Os mais velhos falam assim, que quando a mão direita coça, é a esquerda. É a esquerda? Que vem dinheiro? Que vem dinheiro. Não, é a direita. É a direita. Não, que é a esquerda. Ah, é. Acho que é a esquerda. A esquerda coça bem. É. Daí que a gente também vai ganhar muito dinheiro. Mas se é direita, coça, vai embora. É? Ah, é? É. Nossa. Aí, eu sendo uma coisa. Você pega e põe assim. Eu ponho no seio. Tô guardando meu dinheiro aqui no seio. Ah, é? Os mais velhos não tinham mania de guardar dinheiro no seio? É. É. Eu já vi muita mulher. Recebe dinheiro e coloca aí. E coloca aí. O meu, se eu for, põe até perde aqui dentro. O senhor tem que botar muito dinheiro. Tem que pôr muito dinheiro. Ai, ai. Muito dinheiro muito no dinheiro, peito. No bolso. Não, no peito. Saúde pra dar e vender. Ai, ai. Ou então, Alexandrina, que eu tava falando pra você. A mulher que falou do padre Alessandro, que tem no sábado à noite, ela me fez um bolinho de fubá. É? Que eu nunca tinha comido, parece um bolinho de chuva. Nossa. Assim, ela mistura fubá, um ovo, água, fermento e sal. E vai bastante água. É? É, mais do que o ovo, muito mais que o ovo. E fica tão gostoso, ela frita no óleo bem quente. Ah, é? É. Depois você me ensina. Ensino? Ensino pra você, eu posso fazer pra você ver como é. Ah, tá. Claro que eu perguntei pra ela, né? Por que que não frita na banha, né? Porque ela é da roça. Deixa eu pôr mais um pouquinho de sal com essa. Com essa eu vou até mais pôr um pouco de sal ali. Então, daí ela falou assim que se fizer com banha, encharca o bolinho. Ai, tá vendo? Tá vendo que não é toda comida que pode fazer com banha de porco? É, tem então. Tem comida que encharca. Tem comida que encharca, tem né? Tem comida que encharca, não dá certo. Aí ela falou que fica muito muito... fica muito gorduroso, né? É. Mas olha, o bolinho é tão... fica crocante, Alexandrina. Ah, é? Fica gostoso, é. Nossa. Se quiser, eu posso te ensinar. Eu quero. Nossa, eu quero. É comida, filho. É comigo mesmo. Comigo é você comida. Quer aprender tudo, nossa, né? Comida. Olha, não, você só não quer aprender arroz integral. Não, isso aí eu sei fazer. Sabe? Sei. Mas é comida. Eu sei fazer estrogonofe de soja, sei fazer espetinho de soja. Você já comeu estrogonofe de soja? Não, você podia fazer também. É uma delícia o estrogonofe de soja. Ah, mas então faz um dia. O espetinho de soja, você já comeu? Não, é uma delícia o espetinho de soja. É. Espetinho de soja. Aquela soja, você põe no no shoyu. Eu não sei nem preparar a soja. Ah, nossa, eu sei. Eu sei. Deixa de molho no shoyu, né? Deixa de molho. Primeiro na água. Por uns minutinhos só. Ah, é? É. Ela incha. Daí ela incha. É. Nossa, aquele espetinho, você coloca pimentão, cebola. Faz igual se fosse carne, né? É, igual se fosse carne. Pimentão, cebola, tomate. Aí depois você prepara um ovo e passa assim no ovo e frita. Menina, que delícia. Ah, é frito esse espetinho? É frito, é. Ah, não é, é no, na chapa? É. É frito? Não, é frito no óleo. Você pode fazer pro ano que vem já, né? É. E o estrogonofe de soja, nossa, você precisa de ver. Nossa, podia que fazer delícia. Assim, um programa, uns 10, sei lá, uns 5, 10. Vamos pôr. Só de receita. Eu vou pôr um pouquinho de... Cadê a tampa dela? Vou pôr um pouquinho. Ó, o quiabo já tá fervendo, ó. É, eu vou ver ali o quiabo. Enquanto ela ferve... Ah, tá bom. É. Então, Adriana, o estrogonofe de soja é uma delícia. Nossa!
E a salada também de, como é? Moyashi. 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 Você já comeu a salada? Moyashi, eu já comi, mas a salada de moyashi não. Nossa, a salada de moyashi com aquela farinha de quibe. Pô, Alexandrina, podia fazer. Nossa. Essa coisa mesmo. Então, Alexandrina vira natureba. Vira natureba. Abandona as comidas não, pesadas. Não. Alexandrina, dá uma chance. Não, com é porque eu sei fazer isso aí. Né? Alexandrina, quanto você botou de vinagre aí no quiabo, que eu não me lembro? Ah, na base de uma colher. Uma colher de sopa aí pra esse tanto, né? Pouco, não é muito. Não pode ser muito, não. Mas olha, tá vendo aí? A barba já vai ficando aqui, ó. Ela vai saindo? Vai saindo. Vai ficando grossa a água. É. Agora deixa só dar uma fervura assim. Ah, posso tomar essa sopa depois, Alexandrina? Pode. Vou fazer igual do andu, que você joga fora aquela água lá. O andu? Não, aquele andu que você fez, você lavou ele e jogou fora. O pessoal tá pedindo também que a gente não fez a... Não é o andu, é aquela outra também. Lentilha? Não, aquele... Vagem? Não é vagem. Ervilha? É a outra. Outra? É outra que parece... Fava. É, fava. Fava eu adoro. Vai, mas a fava vai começar a dar daqui a pouco, daqui um tempo. É, daqui um não tempo? Não tá na época ainda. Ah, não. Tá. A fava, na verdade, é lá pra fevereiro, março que começa a dar, né? Lentilha vocês já fizeram? Ainda não. Lentilha é pro ano novo, né? Lentilha pro ano novo. Tem que ensinar a fazer lentilha pro ano novo. Sim, podia fazer essas coisas. É. Adriana, para um pouquinho de dar ideia. Okay. Por quê? Porque não vai dar pra fazer tudo. Ele quer viajar. Eu quero viajar, daí essa mulher fica me ligando. Eu tô lá na roça, ela fica me ligando. Mas tá bom, você viaja e deixa a câmera que eu filmo. Mas eu quero que você filme, Alexandrina. Você viaja e deixa a câmera. Eu deixo, você filma? Eu arrumo quem filma. Você arruma? Legal. Eu tô falando sério, arruma mesmo. Arruma quem filma e que eu edito depois. Tá bom. Ah, tá bom. Eu arrumo quem filma. Quem que você já tá pensando aí pra filmar? Não, eu... Tô falando sério. Não, mas eu tô capaz que tu vai deixar a tua câmera comigo. Não, eu sou capaz de comprar uma outra pra deixar. Sério? É. Porque daí eu não preciso vir aqui. Ah, não. Não. Aí nunca. Ah, não. Capaz mesmo. Gente, o quiabo tá cozinhando, coitado o dele. Tá. Mas tem que tirar isso aqui, ele tem que mudar de cor. Ele tá ficando com aquela triste já. Com a cara triste? É, aquela cara amarela já. Aquela cara amarela. Porque ele é verde vivo, né? O quiabo não amoleceu nem um pouquinho ainda. Não precisa amolecer, né? Ou precisa? Precisa. Ah, porque você vai deixar separado? Não, eu vou jogar aqui dentro. Vai jogar aí dentro. É, mas eu preciso amolecer um pouquinho aqui também. Porque eu como quiabo cru, Alexandrina. Ai. Eu também, eu já comi, mas eu não gosto não por causa da baba. Ah, eu não acho que tem baba quando você come cru. Ah, Maria, quando você tem. Tira do pé e come, ele não tem baba. Só se você depois... Ontem eu tava aprendendo, eu vi uma receita de um... acarajé de milho, aí eu tava aprendendo, passou um abençoado num caminhão que perdeu. Atrapalhou toda a minha receita. Não, mas eu dou um Google na internet, eu mas acho pra você. Mas você sabe que o recheio do acarajé era quiabo frito, as rodinhas de quiabo frito com dendê. Linguiça, o recheio. E não vai dendê? Não, pra fritar o acarajé vai dendê. Pra fritar o acarajé. É. Eu quase que eu xinguei o motorista, quase que eu saí lá fora pra xingar o motorista. Não, mas isso, Alexandrina, isso aí não tem mistério. Não, mas eu queria ver, eu já queria aprender, porque eu aprendi, deu tempo pra aprender só o recheio. Ah. Na hora que eu ia aprender o gelado? O que é? Chá? É, chá de boldo? Você tá tomando? É. Mas tá precisando? Não, eu gosto de tomar mesmo. Ah, é? Eu gosto. Ah, igual o Chico. É pra poder prevenir, né? Aí já libera o fígado pra... Não, o meu fígado tá tranquilo. Eu gosto de tomar isso aí. Vamos ver aqui. Você não gosta, Chico? Boldo gosto. É. Eu gosto de amargo. É muito bom. Hein? Delícia. Eu não gosto de boldo, não. Olha, eu vou pôr água aqui. Como é que é? Vai água no frango aí. É. Daqui a pouco eu vou pôr o quiabo. Mas ele já cozinhou nesse frango, né? Praticamente. É, mas não tá bom, não. Não, claro, não pegou tempero ainda. É. Chico, o quiabo daqui a pouco já tá bom. Tá bom já.
Ele já passou, esse cabo já ultrapassou. Não, já. Ultrapassou ainda não. O cabo da Boa Esperança. Esse agora eu só vou esperar que sobrou algum gosto de quiabo aí. Olha, ele não tem quiabo, não tem mais nada. Gente, deixa eu pôr aqui, deixa eu lavar aqui. Ah, você vai escorrer o quiabo aí? É. Cara, o quiabo não pode vir lamber aqui não, agora tá fervendo a água. Pode sim, ele não é louco, ele, né? Ele vê a fumaça. Ele sabe. Aqui, tá vendo, ó? Tá vendo? Eu tô vendo, mas eu quero saber se saiu a baba ou não. Saiu. Aqui, saiu? Ó. Posso comer um? Pode. Não muita, mas saiu. Não é pra sair toda, é pra sair a metade. Tá ruim? Não. Tá, mas vendo? Eu não entendo por que sai metade da baba, se a outra fica. Então, mas o certo é isso, ó. Tirar metade dela, não é toda. Fica só um pouquinho, Chico. Ficou um pouquinho, é. Fica só um pouquinho. Contudo, se pôr isso aqui tudo, ele ia dar muita baba lá dentro. Entendi. Então, ó. É pra dar pouca baba. É pra dar pouca baba. Tá aí, ó. Legal. Deu pra filmar que eu tirei a baba? Deu. Que o povo vai perguntar. Tirou? Não, tirou mais ou menos, né? É, mais ou menos. Não precisa tirar toda. E pros chatos não vai adiantar nada. Mas vai. Vai, eles vão fazer e vai dar diferença, Chico. Mas já joga lá dentro da panela? Já joga lá dentro. Tá filmando, Chico? Lógico, eu tô filmando. Eu já aprendi, não desligo mais a câmera. Ai, ai. Agora vamos mexer aqui. Que é pra pegar o tempero, que eu vou pôr outro tempero aqui. Agora você vai botar outra leva de tempero fresco. Não, de tudo, né? De tudo. Nossa, isso aí vai estar do tamanho da minha fome, Alexandrina. Vai. Aqui vai. Vai. Agora nós vamos experimentar o frango com quiabo. Mas primeiro o arroz do Valdomiro. Pra você aprovar. Gente, mas o arroz do Valdomiro tá muito solto. Tá. Olha, ó, gente, ó. Ó. Não, tem que... Não tem nenhum grudado aqui. Tem que fazer um filme com o Valdomiro fazendo arroz. Porque, olha, eu nunca fiz um arroz assim, gente. Bom, agora vamos pegar um pedaço com carne branca. E pescar os quiabos aqui. Não. Olha, tá vendo que ele tem pouquinha baba. Eu não senti baba no quiabo, nenhuma. Mãe, filma aí, botar. Tá sem baba, mãe. Tá sem baba, eu também achei. Tá vendo, Chico? Tá sem baba? O quiabo está sem baba. Em homenagem à Alexandrina, eu vou comer com farinha hoje. Tinha certeza. Fica bom a luz aí? Tá boa? Tá, mas eu vou vir mais pra cá. Não, mas aí vai, é aí vai estragar. Arroz do Valdomiro. Uhum. Alexandrina. Você já pode... Casar? Não. Separar? Você já pode trabalhar menos na cozinha, porque o arroz ele faz bem, viu? Uhum. O arroz de lavar a panela. Duas coisas que ele faz bem. Tá tudo bom, gente. O quiabo, esse negócio de não ter baba, eu acho que até que ficou interessante, porque ele tem um pouco de baba, né? É. Eu não senti. E é, não, mas ele tem um pouquinho, mas é um pouco que não... Quem não gosta, acho que vai gostar de comer. Vai gostar de comer. Uhum. Já ficou mais um pouco da carne na boca. Uhum. Alexandrina. Oi.
come, engorda. Pra todo mundo que não gosta que eu falo de boca cheia. É, amor, não fala de boca 13. Cheia. Não, é pra provocar a turma mesmo. É porque eu quero falar logo. Porque amor, não... come de garfo, amor. Não come de colher. Eu adoro de colher. Amor, coisa feia, amor. Alexandrina, mais uma vez. 11. Não, 13. Mas é 13. Vai subindo. 13 é PT, hein? Não, então faz 14, amor. Mas é 13, já. É 15, porque hoje é dia 15. Vai. Não, 15. ainda não. Hoje é o 15 do Murilo. Ela tá subindo devagar. É 15 do Murilo, amor. Ah, é? O aniversário do Murilo hoje? É um ano e 5 meses. Viva, Murilo! Um ano e 5 meses, então é 15. É. E hoje é dia 15. É. De novembro. Então, 15. Parabéns, Murilo. 15 pra Alexandrina. Ó. Murilo é 15. 15. Tá bom, né? Tá marcado. Ah, já, tá entendeu? Bom. Fica só tá nisso bom, aí. Tá bom. Ai, vai, vai. Bom, gente, depois de um frango com quiabo maravilhoso que nós estamos comemorando o que hoje, Alexandrina? Hoje não tem comemoração. Hoje é. O Murilo tá fazendo. Um ano e 5 meses, gente. Então é por causa disso. É nós estamos comemorando um ano e 5 meses. Depois... Gente, estava muito bom esse frango. Diz que não tinha baba, realmente. Eu tirei não... a baba, ela gente. Tirou a baba. E estava gostoso. Olha, agora um detalhe. Quando vocês cozinharem o quiabo, logo depois que vocês colocarem ele no frango, ele já tá quase pronto, né? Quase pronto, é. Ele não tem que ficar ali não muito tempo. Não tem que ficar muito tempo, porque senão ele vai espatifar. Senão o quiabo vira um nada, vira um... É. Desaparece, gente. Bom, acho que é isso aí, né? Agora então vamos passar para a sessão abraços. Um abraço. Um abraço. Abraço. É sim. Bom, deixa eu botar meu óculos aqui, senão não funciona. Senão você gente. Não quer. Bom, Marlene Sobrinha. Ah, é? Quem que é? É a sua sobrinha? É, de São Paulo. Um abraço pra Marlene Sobrinha e mais as outras, todas minhas sobrinhas de São Paulo, da Bahia. Considere-se abraçada. Um abraço pra todo mundo. Um abraço pra Edivânia. Um abraço pra Edivânia. Que deve ser de São Paulo, pelo 011 aqui, né? É, diz que é de São Paulo. São Paulo. É. Então, mais abraço agora. Um abraço pra Jorge Miranda, de Belo Horizonte. Um abraço. Abraço, Jorge. Um abraço pra... Esse aqui já foi, viu? Ribeirinho de João Pessoa, Paraíba, já foi. Mas tem o Ivan, que essa então semana você procura. Ligou. Marina da Silva Gonzaga, de São Alto. Acho que não foi, não. Esse não foi. Não. Marina da Silva Gonzaga, de São Alto. Um abraço. Um abraço. Agora ela vai procurar o Ivan aqui. O Ivan não precisa, já tá anotado na cabeça. Ah, já tá? Então já. Fale. Um abraço pro Ivan, que me ligou essa semana. Um abraço, Ivan. Abraço, Ivan. E agora os meus, aqui tem uma lista. Tem depois uma... eu mando pros outros meus. Tem mais seu? Não, as outras que eu vou mandar é depois, pode ser depois. Tá bom. Bom, um abraço pra Alexandre com... Souza do Recife. Um abraço. Pedro e Fabiana do Rio Grande do Norte. Um abraço. Abraço. O James Oliver de Guarapari, Espírito Santo. Um abraço. Fabrícia Pilar, de Pilar do Sul, São Paulo. Abraço. José Roberto de Surubim, Pernambuco. Um abraço. Isabel de Pernambuco. Um abraço. Adriane de Curitiba. Um abraço. Maria do Carmo de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Raimunda Ferreira de Manaus. Um abraço. Patrícia Cristiana, Gabriel e Diogo do Japão. Um abraço. Dinair e Agatha de Interlagos, São Paulo. Um abraço. Valquíria e família do Recife. Um abraço. Gleide e família do Paraná. Um abraço. Davidson de Umuarama, Paraná. Um abraço. Daniel Pinto do Mar Vermelho. Opa, lá nas Arábia. Abraço, Daniel. Mas é verdade, você tá rindo o quê? É porque antes de você falar, eu já tava mandando um abraço. É, velho, só ali aperta o botão, ó. Alessio de Itabuna, Bahia. Um abraço. Marciel Tomé de Nova Friburgo. Um abraço. Bibiana de Manaus.
Um abraço. Caiu coisa no meu olho, Chica. É, então vamos parar, vamos parar o abraço um pouquinho. Não, peraí, deixa eu limpar meu deixa olho. Deixa ela se limpar. É. Acho que eu coloco creme no, assim, no rosto. Ah, é. Aí com calor, sua, né? Suou e fica caindo. Fica ardendo. Ardendo meu olho. Não, o pessoal vai pensar que eu tô chorando. Pode chorar, não tem problema, moça. Sônia e Luiz Henrique de Jaú, um abraço. Alice Souza de Palmeiras, um abraço. E Cleusa de Pindamonhangaba, um abraço. E um abraço especial para feirante Marcela Priante, que me vendeu hoje o quiabo. Um abraço. Um abraço, Marcela, muito simpática. Olha, vou voltar aí porque você é uma ótima vendedora. Ó, o Murilo, venha, Murilo. O Murilo tá chegando, gente. Vem, Murilo. Traz ela aí, ó. Vai mandar um abraço, Murilo. Gente, olha, quem quiser as receitas da Alexandrina, está no site www.receitasalexandrina.com.br. Lá tem todas as receitas discriminadas para quem tem preguiça de ficar anotando no vídeo. Olha o Valdomiro, vem aqui para nós, dá um abraço. Senta aqui, senta aqui. Mais abraços. Mas eu ainda vou mandar, ainda tem mais gente que eu vou mandar os abraços. Opa, então vamos arrumar lá para o Valdomiro também. Então, gente, tem a fanpage da Alexandrina também no Facebook, quem quiser conversar com ela. E eu vou botar aquele cartazinho aqui. Por favor, desligue o celular antes de entrar. Era importante? Nada. Então tá bom, gente. Então é isso aí, ó. Eu agradeço vocês, a energia que vocês dão pra gente. É muito legal os comentários que vocês fazem. Um abraço pro Valdomiro. E agora a Alexandrina tem aquela lenga-lenga que ela faz sempre no fim. Eu sei pra quem ela vai mandar abraço. Não, não sei o que ela vai falar. Não, um abraço pra Duda, que ela me ligou ontem. Um abraço pra patroa dela, que eu esqueci o nome. E pra amiga dela, que também eu esqueci o nome, mas eu tô mandando um abraço pra todas elas. Um abraço pra todas elas. E um abraço pra Ana Padovani, que ela me ligou ontem. Demorou. Ela, o filho dela, o esposo dela. Deus. Todo dia elas me ligam. Adoro você, Ana. Pode ligar. Liga pra mim, liga pra ela. Acabou, um abraço pra Ivana. Que um abraço pra Leide, pra todo dela. Mundo. É. Faz tempo que eu não vejo ela. É. Tchau, gente. Até a próxima. Tchau, agora. Gente. Hoje nós, ó, daqui a pouco nós vamos fazer o peixinho empanado do Valdomiro. Aguarde, que eu não sei. Talvez o peixinho vai antes dessa receita, sei lá. Tchau. Tchau. Eu pensei no valor, mano. Fala alguma coisa aí, Valdomiro. Fala alguma coisa. Você falou aqui, mas você não falou pra me falar nada. Então, mas fala. Não precisa falar nada. Demonstra. Não, é porque depois você vai fazer. Demonstra alguma coisa, então. Abraço pra todo mundo.